Olha, eu quero abraçar o meu amigo Mário Mota, da nossa Hidrata Show, né? A nossa Hidrata Show tá aí o telefone, 9994-9698, ó. 3016-6144, tá? Para você fazer o seu evento na Grande São Luís e no interior. Hidrata Show, a melhor água de coco natural do Maranhão, né não? Que legal. Eu quero aproveitar também, mandar um abraço aí para a minha querida amiga professora Maria dos Remédios do SESC, a diretora regional do SESC, né? A professora Maria dos Remédios, tá? É diretora regional do SESC, né? A gente, quando fala o SESC, lembra daquele SESC Turismo lindo, aquele projeto maravilhoso no olho d'água, né? Onde o comerciário, ele com 10, 20, 30 reais, ele é muito feliz, com uma estrutura bonita, com um buffet que é servido, o buffet que é servido diariamente, né? Lá no SESC, o trabalho aí da professora Remédios, fazendo com que a vida fique mais bonita lá no SESC Turismo, né não? Grande abraço a todos vocês, tá? E eu quero mandar um abraço também pro pessoal aí da Nutrilar, em Presidente Dutra, né não? Um abraço aí ao nosso querido Pablo Sarmento, né? Que a Nutrilar vem aí com o lançamento do sabão em pó, sabia? Porque alvejante, água sanitária, sabão em barra, todos esses produtos contra a sujeira, a Nutrilar tem. Aguarde para você conferir coisas melhores, né não? Agora eu quero chamar mais uma matéria aqui. Então vamos mandar um abraço pro pessoal da Majorasca, né? Que você ainda pode continuar fazendo sua feca de confraternização por R$ 38,00 por pessoa, viu? Você vai desfrutar de uma maravilhosa ilha de antipasto, risoto delicioso, lasanhas fabulosas, né? Rapaz, a Majorasca lá na Avenida Litorânea, 21 anos de história, né não? Eita, Majorasca, que a gente tem que bater palma, né não? Vamos chamar o que você quer pra chamar? Sim? Ah, você quer pra chamar o break? Olha, daqui a pouco, depois do break, tem o Segue Eu com Dudu Salgueiro, que o Segue Eu de hoje vai falar sobre o paraíso do Caura. O paraíso de um município chamado São José do Ribamar. Aguarde já já para você conferir, enquanto eu vou mostrar para vocês o que a Espuma Flex está fazendo para deixar o seu Natal mais bonito, o seu Ano Novo, com várias lojas espalhadas pela capital e pelo interior do estado. Pelo interior tem Pedreira, tem em São Mateus, tem Bacabeira, tem Vagem Grande, tem Caxias, né? Onde vai, tem Espuma Flex para você, confira. Natal antecipado, Espuma Flex. Todas as lojas com até 55% de desconto. Conjunto Box Spring Prime Casal por 888. Conjunto Box Molas Ensacadas de 3.200 por 1.990. Natal antecipado, Espuma Flex. Ok, ok, estamos de volta. Vê que até um zap aí, é? Tem uma família inteirinha, uma galera. Como é isso aí? Não tô entendendo. Como é isso aí? Como é que é? Fala pra mim, produção. Como é que é? Fala aí, produção. A galera do grupo toda ligada com o Zé Cirilo, é? Rapaz, o negócio tá é bom demais na difusora, né? Olha, daqui a pouco, na hora D, você vai ver Jezael Maxi. O Jezael com o nosso doutor Marcos Pacheco, que hoje é o secretário de Políticas Públicas do governo Flávio Dino, né? Daqui a pouco é o entrevistado aí da hora D. Aguarde novidades.